sol lá no fundão. Deixa eu clarear isso aqui. É uma emoção eu acordar você ficando com Jesus, o sol bem ali, ó, bem lá longe mesmo. E as pessoas ali, o sol. A minha casa, meu número. Oi, Moreia, 58, né? Minha casa aqui, 58B. Pra quem não sabe, minha casa. Que emoção! O sol tá nascendo. Ok, eu vim aqui para mostrar o sol. Ok, vamos mostrar rápido. O sol, meu lindo. Tem um coqueiro. E o sol. Pronto, acabou. Tchau.